Bom dia, boa tarde, boa noite, mancebos e mancebas. Ao dar continuidade ao nosso histórico sobre a evolução da ideia de átomo, vamos falar agora um pouquinho sobre o modelo atômico de Rutherford. Nós vimos anteriormente que existem três tipos de radiação, a alfa, a beta e a gama. A beta, dotada de carga negativa, a alfa, dotada de carga positiva, e a gama, que não possui carga. A radiação gama é uma radiação de característica eletromagnética, tá? Não é constituída de partículas com massa. Já a radiação beta e gama é dotada de partículas com massa. A beta de partículas com menor massa e a gama de a alfa de partículas com maior massa. O modelo atômico de Rutherford tem relação com experimentos envolvendo um material emissor de partículas alfa. Tá? Dois alunos do Rutherford, o Geiger e o Martensen, realizaram um experimento que está esquematizado nesse slide. Eles tinham uma caixinha de chumbo e no interior dessa caixinha um material emissor de radiação alfa. Numa das faces dessa caixinha havia um furo e a radiação alfa então saía por esse fio, formando um feixe de radiação alfa, ou seja, meio que eles fizeram uma metralhadora de radiação alfa. Em frente a essa metralhadora de radiação alfa foi colocada uma película, uma lâmina de metal bem fininha. Muitas vezes se menciona apenas o ouro, mas eles fizeram o experimento com várias placas metálicas. Se cita o ouro porque com o ouro é possível fazer uma placa muito fina, o que era o objetivo do Geiger e do Martensen. Ao redor dessa lâmina de ouro, havia uma superfície recoberta com material fosforescente. O que, que iria acontecer? No local dessa película, dessa tela, que a radiação alfa encostasse, iriam acontecer brilhos. Tá? Então, o que o Geiger e o Martensen faziam é ficar contando aonde aconteciam os brilhos e com que ângulo. Eles notaram que, na maioria das vezes, o brilho acontecia em regiões como essa que estou aqui apontando com o apontador. Ou seja, na maioria das vezes, a partícula alfa, a radiação alfa, atravessava a lâmina sem sofrer grandes desvios. Vez ou outra, brilhava em regiões como essa aqui, ou seja, poucas partículas alfa atravessavam a lâmina sofrendo desvios significativos. E em quantidade de vezes menor ainda, o brilho acontecia em regiões como essa que eu apontei aqui. Ou seja, pouquíssimas vezes as partículas alfa nem chegavam a atravessar a lâmina metálica. Então, quase sempre as partículas alfa desviavam a película metálica sem sofrer desvios significativos. Vez ou outra, atravessavam a lâmina metálica sofrendo pequenos desvios e uma quantidade de vezes menor ainda não chegava nem a desviar. O Ernest Rutherford propôs um novo modelo atômico com o qual se consegue explicar esses resultados. No modelo dele, o átomo é dotado de duas regiões, uma chamada núcleo e outra chamada eletrosfera. No núcleo estariam os prótons, e hoje também sabemos que está
os nêutrons, que são as partículas que possuem massa mais significativa no átomo. E na eletrosfera estão os elétrons, que são partículas de pouca massa. Além disso, segundo o modelo atômico de Rutherford, a eletrosfera é uma região muito maior do que o núcleo. Se fizermos uma comparação em escala exata, se uma bola de futebol for o núcleo, o estádio do Maracanã inteiro seria a eletrosfera. Ora, por que esse modelo explica os resultados do experimento com as partículas alfa? As partículas que têm massa significativa estão no núcleo. Elas que seriam capazes de barrar as partículas alfa. Tendo o núcleo um volume bem pequeno em relação ao resto do átomo todo, o mais provável de acontecer é da partícula alfa passar pela eletrosfera, longe dos núcleos. Ou seja, desse modo, a partícula alfa não sofreria desvio algum. Quando a partícula alfa passasse muito próxima ao núcleo, ou quase fosse em cima do núcleo, ela poderia desviar e aí explicar os resultados das partículas que sofreram desvios ou não conseguiram passar a placa. Aquelas que sofreram desvios foram aquelas que, por uma coincidência muito grande, passaram muito próximas ao núcleo, e aquela que nem chegou a atravessar, aquela que se aproximou muito do núcleo. Tá? Então, essa diferença de tamanho entre as duas regiões explicaria o experimento com as partículas alfa. Tá? Como eu disse para vocês, hoje sabemos que, além do próton e elétron que eu já falei sobre a descoberta, existe outra partícula subatômica que é o nêutron. Tá? Em geral, simbolizamos o próton por P ou P+, o nêutron por N e o elétron por E ou E-. Sabemos que próton e nêutron estão no núcleo e elétron na eletrosfera. Além disso, a carga do próton é mais 1,602 vezes 10 a menos 19 coulombs, e a do elétron é a mesma, só que com carga negativa. E o nêutron não tem carga. Só que falar esse número pequenininho, 1,602 vezes 10 a menos 19, é bem chato. Então, a gente trabalha com o que a gente chama de carga relativa. A gente divide o valor pelo menor dos dois valores, na verdade, os dois são os mesmos. Então, a gente fala que a carga relativa do próton é mais 1, do nêutron é 0 e do elétron menos 1. Tá? Também sobre a massa, a gente sabe que a massa do próton é 1,6 vezes 10 elevado a menos 27 gramas, quilogramas, na verdade, do nêutron, 1,6 vezes 10 a menos 27 gramas, e do elétron, 9,1 vezes 10 a menos 31 quilogramas. Como eu falei anteriormente, trabalhar com essas massas aqui, com esses números muito pequenos, é muito chato falar esses números. Então, se usa o conceito de massa relativa. Divide todos esses valores aqui pelo menor dos valores, que é aqui o do próton, vai dar valor 1 para o próton, praticamente 1 para o nêutron e praticamente 0 para o elétron. Então, a gente pode chegar à conclusão que as partículas que têm uma massa significativa, que contribuem significativamente para a massa do átomo, são prótons e nêutrons. E o elétron tem uma massa muito pequenininha.
A gente sabe que próton e nêutron estão num núcleo que é uma região bem pequena, de volume bem pequeno, ou seja, toda a massa está no núcleo e o volume dele é pequeno, ou seja, densidade é massa sobre volume, massa mais alta, volume pequeno, o núcleo é uma região de densidade muito alta. Só ele teria densidade suficiente para barrar as partículas alfa. A eletrosfera, ela é bem grande e nela estão os elétrons que praticamente não têm massa. A massa pequena dividida por volume grande, a eletrosfera é uma região de densidade bem baixa. Ela não vai ser capaz de barrar a partícula alfa. É como se você tivesse dando tiros no isopor. E no caso do núcleo, como se você estivesse dando tiros no cimento. Só que como a eletrosfera é muito maior do que o núcleo, na maioria das vezes, a maior probabilidade é de a partícula alfa estar passando pela eletrosfera. Por isso que no experimento das partículas alfa, a maior parte das partículas atravessou a lâmina de ouro sem sofrer desvios significativos. Por uma coincidência, vez ou outra, alguma partícula alfa no experimento passava muito próxima ao núcleo e aí sofria um desvio significativo, mas isso acontecia muito poucas vezes, que é muito mais provável ela passar longe do núcleo porque ele é muito pequeno. E também por uma coincidência muito grande, vez ou outra, essa partícula podia estar indo em direção ao núcleo. Aí ela ia sofrer uma repulsão e nem chegar a atravessar o núcleo. Tá? Bem, espero que vocês tenham entendido. No próximo vídeo eu ainda vou falar sobre o modelo atômico de Rutherford, mostrando um simulador do experimento do Geiger e do Madsen que existe na internet. Até a próxima!